a bag. Now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes. Play better. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o Volvo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Gianotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Nico Gianotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Uh-huh.
song where I made a name for myself. Can't lie, I'm doing well for my age. My dog said they're praying on my downfall. Well, that it's choosing in the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Liu Kang, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, and my dog got the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Bem-vindos à Zuma! Conheça em Itu o novo Centro de Excelência em Treinamento e Preparo Físico para Beach Tênis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da Seleção Brasileira Juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis com um único objetivo: formar campeões.
Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa. Topa um acordo, pague menos. O game show da família brasileira. É agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena? Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11 às 10h30 da noite, estreia. Topa um acordo, pague menos. Bem-vindo ao futuro do Beach Tennis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zake, the best of beach tennis. Sou movido a desafios, eles são meu combustível. Me impulsionam a superar meus limites e sair da zona de conforto e buscar a minha melhor versão. Desistir não é opção. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Boa noite, amantes, amigos do Beach Tennis, Plebetei, ao vivo, diretamente aqui de Valinhos, meus amigos. Estamos aqui no CT Lucas Souza para mais uma transmissão para vocês aqui. Dessa vez, vamos começar aí as rodadas da categoria masculina profissional de Beach Tennis. Vão ser mais 3 jogos, esse e mais 2 aí da categoria masculina. Bora que bora, desejo boa sorte aos 4 atletas, que vença a melhor dupla. Boa noite a toda a minha equipe, boa noite a todos vocês de casa, boa noite a Rainer Staroli, Jailson Dias, José Rabelo, boa noite, Janaruca. Daqui a pouco Janaruca chega aqui pra dar uma palavrinha com vocês. Michel Veigas diretamente, calma aí, já não cai na cadeira aí. Michel Veiga, diretamente do Curuí para o mundo, chegando aqui na nossa transmissão. E teremos um grande clássico do Beach Tennis para vocês aí. Essas duas duplas aí de muita qualidade aí. Teremos aí o confronto Brasil versus França. Temos aí o atleta Neis e também o atleta Daniel Schmidt. Fabrício Neis, Daniel Schmidt contra Théo Irigaray e Mathieu Guéganeau. Renan, troca a bandeirinha para nós ali, que são os dois franceses. Não tem o letão aí dessa vez, o Maximilian Andersons. Atualizando ali para vocês e segue, que o jogo promete ser bom demais. Já temos aí 15 iguais neste início. Categoria masculina na tela. A gente fez a transmissão aí do Mathieu Guéganeau e do Théo Irigaray, que jogaram contra... Foi o Hugo Russo, né, Rainer? Hugo Russo e o Leonardo Branco. Era uma baita partida aí. Acabou dando bom para os brasileiros. Mas foi um bom jogo aí, com certeza. Trinta, 30-15. Então, Irigaray, que é atleta Oxaner, nosso parceiro do PlayBT. Alô, Ale Guzmán, grande abraço pra você. Parceiro do PlayBT, proprietário da marca Oxaner, a raquete do atleta Théo Irigaray, de Ramona Together, Nicole Casagrande. A marca que patrocina esses atletas. E temos do outro lado lá, Daniel Schmidt, atleta Kona, parceiro do PlayBT aí. Agora tendo também no seu seleto time de atletas profissionais também o Cavalo Baran. E temos ali também Fabrício Neis também, que é atleta em engenharia do corpo, nosso parceiro e patrocinador. Grande engenharia do corpo, um abraço para você, para todos vocês aí da engenharia do corpo.
nossos amigos, parceiros do PlayBT IPA 2024. Estamos aí conversando, um projeto, né, doutor Alexandre? Tem um projeto aí em vista, vamos pôr em prática, tenho certeza disso, que mais pra frente, novidades pra vocês, amantes e amigos do Beach Tennis, aí um grande projeto aí, Engenharia do Corpo aí, tá aí se desenhando algo muito bacana. E começa de quebra, hein? Começam de quebra, já sai na vibração Schmidt, Fabrício Neis ali, só levantou o dedinho canhoto, ó. Ó, opa, deixou passar, só fez o dedinho, ó. Out bola. Esse dedinho, ou ele é levantado aquela mão baixa assim de boa bola, ou out bola. Já é a marca registrada aí dos amantes, amigos do Beach Tennis. Começando aí de 1 a 0 para os brasileiros contra o francês. Contra os franceses ali, Mathieu Guéganeau. Engraçado, né? Só falar dos franceses ali, que os dois são a dupla anterior da feminina, Ilha Réunion, e os dois também são de Ilha Réunion. Ilha Réunion, o celeiro do beach tennis francês. Boa noite, Janarouca! Muito boa noite, Evandro Rufino. Boa noite, equipe PlayBT, aos amantes, amigos do Beach Tennis que aqui estão acompanhando esta transmissão e também a todos que vão chegar daqui a pouco. Olha só, hein? Já pra você ter ela dividida aí, porque o PlayBT 2 também está ao vivo, Fábio Salomão, Renata Dias, com tá o jogo. Pegando, hein? Ah, tá, hein? Olha lá. Chance de quebra e teremos ali... Jogo caliente. Caliente. 6-3 para Gonzaga e Galeazzi. Agora 4-2 para Nacho Guedes e Carlo Vigon. Carlo sacando em 15-40. E até agora central. Esse início de partida já sai na vibração ali Daniel Schmidt. Schmidt também é outro atleta que criou esse hábito da vibração, né? Exatamente. Criou esse hábito da vibração o atleta Daniel Schmidt. É um confronto muito interessante na quadra central, altíssimo nível. A balança totalmente equilibrada até que a bola comece a rodar aí. E vamos ver. Schmidt no saque. Tentou chamar curta e essa bola acabou ficando na rede. A primeira aparição da chave profissional masculina aqui na tela do programa PlayBT 1. Até então tivemos 4 jogos do beach tênis feminino e agora começa a apresentação dos homens no Sun Series Super Tour Valinhos 2023. E é play. Theo salvou, essa bola tá boa, Schmidt smash lá de trás, out bola, saiu, puxou bem aqui, mas acabou saindo um pouquinho assim. E o Theo, olha. Não, fez milagre ali, fez milagre. O atleta Kona ali, soltando o braço, Daniel Schmidt. É, essa velocidade do Theo Irigaray junto com o Mathieu Guéganeau, que são extremamente aí ligeiros à frente da rede, pode surpreender e tirar o tempo de reação do Fabrício Neis, né? Que canhoto, jogou tênis por muito tempo, né? Tá fazendo essa alteração de pegar a bola mais baixa para pegar a bola mais alta aqui, como pede o beach tênis. Então, esse fator aí da velocidade do Guéganeau com o Theo pode surpreender o Fabrício, mas o volume dele, a inteligência emocional que ele tem junto com o Daniel Schmidt pode surpreender os franceses. Exatamente. Então vamos ver quem surpreende mais quem, Evandro Rufino. Vamos ver, Janarouca. Schmidt no saque. Atleta Kona no serviço, nossa parceira do PlayBT. Casa Kona, PlayBT tá chegando, hein? Casa Kona, PlayBT tá chegando. Schmidt no saque. Ficou na rede essa bola. Não passa não. Bola acabou batendo ali no quinto elemento. 30-40. Chance da quebra nesse momento. Schmidt com o seu ritual, né? Seu ritual de saque ali.
Fabrício, bela bola de backhand. É, boa bola, boa bola, meus amigos. Temos 40 iguais e é ponto decisivo do game, Genarouca. É, mais um fogo no parquinho, Evandro Rufino. Mais um fogo no parquinho, 40 iguais. Anota aí, Genarouca, anota aí os 40 iguais, que é interessante saber. Vamos ver quem leva, vamos ver quem leva os 40 iguais. Dá uma cadenciada ali. Até o Irigaray vai ali ao fundo. Fabrício Neis aí também. Dá aquela respirada, sabe da importância. Apesar de ser o início de partida, mas é muito importante. Outbola. Colocou pra fora o Schmidt. Colocou pra fora essa bola do Daniel Schmidt. Cadê o box dos atletas ali, Gerson Dias? Vamos ver o box ali. O box dos atletas ali, como que tá. Temos ali o pessoal ali do Theo Irigaray e também do Mathieu Guéguenot. Esse pessoal é do Theo Irigaray e do Mathieu Guéguenot aí. Temos aí o proprietário da Shark aí, grande Ricardo Badari ali, de óculos ali, proprietário da Shark, acompanhando o seu atleta profissional aí, o Mathieu Guéguenot. Ricardo Badari, um grande abraço pra você. Ricardo Badari, pra quem não sabe um pouquinho da história do PlayBT, foi a primeira marca que apoiou o PlayBT por um ano aí, Ricardo Badari aí, lá no início, quando nem se chamava PlayBT, a Shark foi a primeira empresa aí na parte de raquete que apoiou o PlayBT. A gente fez uma parceria aí por um ano, então tenho toda a minha gratidão aí pelo Ricardo Badari e também pela marca Shark. Tamo junto. Muito obrigado pela parceria que tivemos aí. É, e o novo patrocinador do Mathieu Guéguenot, né? Fez a transição aí recentemente. Traz muita qualidade, né? Mathieu Guéguenot aí, realmente gosto muito do atleta Mathieu Guéguenot aí. Ele é um atleta muito sólido, na minha opinião aí. Um atleta que sempre tem um estilo de jogo aí que... Lógico, errar todo mundo erra, faz parte aí do esporte, mas é um atleta que sempre tem uma constância muito boa. E um bom serviço de saque aí até o momento do Theo Irigaray, 40-0, hein? É, serviço limpo aí, chance de confirmação. Só porque a gente falou. Deixou a bola na rede. Secamos o Theo Irigaray, secamos. Mas se ele conseguir a confirmação aí, de fato, vai ser a primeira confirmação da partida, porque Schmidt e Guéguenot já foram quebrados. Boa bola, Fabrício Neis, atleta em engenharia do corpo. Alô, Serra Gaúcha. Fabrício Neis enquadra Caxias do Sul. Está ali bonito, hein? Gostei demais ali, tem que aproveitar um pouco mais aquela região ali que eu ainda não consegui desbravar ali. Bento Gonçalves, Gramado, realmente uma região muito, muito bacana aí do nosso Brasilzão. Agora o Theo acaba confirmando seu serviço, 2-1, e é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos. E temos aqui set point lá no PlayBT 2 aí. Vamos ver. Temos o placar de 5-3 lá. Primeiro set, o Gonzaga e o Galeazzi venceram. Agora Guedes e Vigon estão vencendo o segundo set, podendo levar o jogo para o super tie break. Nath forçando o saque, essa bola saindo. E por aqui o placar de 2-1.
último a sacar aí nessa primeira rodada de saque, o atleta, o canhoto Fabrício Neis. 15 iguais. Colocou pra fora. Essa bola saiu, foi boa, hein? Eu fiquei na dúvida ali. Deixa eu ver que o árbitro marcou ali. 15 iguais. Não, 30-15. Essa bola saiu. 30-15. Fica na rede. Vem na vibração ali o Theo Irigaray. Atleta Oxanera também. Atleta patrocinado aí pela Maniacs. Parceira do PBT, tanto ao Janer quanto a Maniacs. E lá é 40 iguais, fogo no parquinho, nossa, set point, hein? Nacho Guedes. Ai. Também atleta lá. O Janer também lá, o Nacho lá. Nesse momento no saque. Tá lá no peito dele, o Janer. E aí, vamos ver o que aconteceu. Chega o ponto lá, ó. Tá seguindo o ponto. E a bola volta, hein? Volta tudo e... Out-bola, salvaram, hein? Fogo no parquinho na quadra 2. E por aqui também na quadra central. Seguimos com o placar de 30-40. A chance de quebra no serviço de Fabrício Neis. Fabrício vem lá de trás, se defendeu. Boa bola. Ficou na dúvida aqui o Theo e o Matheus Gueganou. É, meu amigo, ficaram na dúvida. Aí complicou. E é 40 iguais, fogo no parquinho. Ponto decisivo do game. Segundo já, Jana? Terceiro 40 iguais, tá um pra meu cada lado. Meu Deus, agora desempate então, vai. Fogo no parquinho. Desempate, vamos ver quem leva esse. Mas como a gente ressalta a inteligência do Fabrício, né? Ele sabe que os dois são muito rápidos na rede, tá jogando lobby lá pra trás, tá tirando da zona de conforto. Flavinho Arouca, que é o próximo a vir pra quadra central, né, Jana? Exatamente. O pessoal tá alvoroçado, o pessoal quer Flavinho Arouca na quadra, mas o tempo todo o pessoal perguntando. Os fãs de Flavinho Arouca. Colocou pra fora essa bola até o Irigaray. Out bola. Colocou pra fora. Acho que foi bem clara essa bola aí que saiu, hein? Deixa eu ver. Saiu. Coloca de novo aí, Renan, pra mim. Deixa eu dar uma olhada. Vamos ver. Saiu bem pouco, mas. Deixa eu ver. Fora. Vamos ver. Out bola. Não, sim, mas foi muito próximo. Ah, oxi. Não deu nem um palmo de espaço, mano. Foi perto. Mas saiu. Tá bom, ótimo, tá certo. Certo, tudo certo. Tudo certo. Um abraço pra Ana Maria Roque. Kawai aqui na torcida pelo Theo. Pequeno Kawai. Beijo pra você. Kawai tá falando grosso já. Tá voando. Theo, agora sim, boa bola. Theo Irigaray. Rodou bem essa bola. Colocou para baixo. E agora? Isso aí também saiu? Ixi, cada bolinha duvidosa, Jana Arouca. Tá no limite, tá no detalhe ali, ó. A bola do Theo acabou batendo na rede. Ó, foi. Pingou fora. Mais uma. Mais uma bola pra fora, do Theo Irigaray. Agora o Schmidt fez com a mão ali, ó. Saiu bastante essa, hein? Até dá risada o Theo e o Schmidt aqui, ó. Depois de uma sequência de 3 ou 4 bolas ali no detalhe. Olha lá, o Rainer colocando esse aí do ponto anterior, esse replay que foi muito próximo. Agora, desse ponto atual aqui, ela saiu bastante. Fez o sinal com a mão ali. Essa bola passou. O Schmidt não consegue fazer o toque. É, entramos na segunda rodada de saque. Aí o Matheus Gueganou, apesar de ser um excelente sacador, recebeu a quebra logo no primeiro game. Eram 40 iguais também, que eles acabaram perdendo para os brasileiros. E agora tentando reverter essa situação aí, tentando fazer a confirmação. Lobby. Matheus Gueganou, bom smash do Matheus Gueganou. Ele é um atleta que salta muito bem fazer esse smash, Matheus, né? Ele salta, ele consegue ter potência. Ele tem essa bola aí como um ponto forte aí dele, sem dúvida nenhuma. 40-30. Daqui a pouco mandar um giro aqui na internet, o pessoal tá nos acompanhando aqui. Mandar um abraço pra galera. Daqui a pouco a gente vamos ler os comentários
aqui nessa partida. 40-30 e é play. É, meus amigos. Manda um abraço aqui pro Marcelo também, que tá aqui na nossa audiência, mandando um boa noite a todos do Beach Tênis aqui. A Karen Cristina também por aqui, nos acompanhando. Sandro Krivax também tá aqui na audiência. É, Orlando. Orlando. Alô, Orlando, tô chegando, hein? Tô chegando em Orlando também aí. Caliane também tá por aqui nos acompanhando. Caliane Atência, obrigado pela sua audiência, mandando um vamos time. Mandando aqui, vamos Theo. Ela tá torcendo para o Theo Irigaray e também para o Matias Gueganô. Muito bacana aí a galera que nos acompanha nesse momento. Pois não, Janaloca, é contigo. Tudo bem? Tranquilo? Tudo bem, aí? Você? Tudo certo? Bem também. Vim fazer transmissão hoje. É, eu também. É, que legal. A maior transmissão de bichinhos do mundo é, viemos muito fazer. Bacana, legal, né, Rufino? Mais na tela pra você. Tava esperando você terminar pra fazer então... a inscrição aqui. Ai, ai. Ó, pode ser que tenha um 5x5 na quadra. Ixi, Maria. De número 4, hein? Lá com transmissão do programa Play BT 2. Respirou fundo, Gonzaga. Respira fundo e vai. Vamos ver se ele leva esse game. E colocou pra fora. Minha nossa olha senhora. Olha o que ele armou esse smash, Carlito. 5x5. Que passou. Beach tênis é complicado, né? Você viu o set point. Olha o chicote que ele faz. 5. Olha. Bom, lá o bicho tá pegando e por aqui seguimos que seguimos. Daniel Schmidt no saque. Bateu na fita essa bola pra fora. Zero 15. É, uma bola aí bem rápida ali, né? Do Fabrício, veio rápido na rede ali, só deu um tapa, um toque. Fabrício e o Schmidt aí que deram uma firmada nessa dupla aí já. Deve ser o quarto torneio que estão jogando juntos, se eu não me engano. Jogaram em Palmas, jogaram... Sun Series Brasília também, Brasília, estavam juntos. Jogaram agora em Rio Preto. Uma dupla aí que estão tentando se firmar aí. Também tiveram bons resultados aí também nas competições, boas vitórias, então se firmaram aí. Essa bola saiu. Vem na vibração, Theo Irigaray. Vem na vibração, francês. Francês voador, Theo Irigaray. Não voa ainda hoje, hein, Jana? Não, voa tá, ainda. Até tá o momento contido, tá contido. Acho que é por causa do clima. Tá contido, porque lá em São José do Rio Preto, que. Voou. Nossa senhora. Mas voou que tava quase não tava pisando no chão. Tanto que tava pulando. 2-3, 15-30. Boa devolução, a devolução de Winner. Matias Gueganô, só aplaude ali, Fabrício Ney. Só aplaude, só aplaude. É, mas não tem como não destacar o Fabrício Ney, né, no cenário mundial de beach tênis. Ele que foi atleta profissional de tênis também, chegou a ser top 100 na ATP, agora top 100 no beach tênis, já está em 29 do ranking da ETF. Ainda não tem título expressivo em BT400, vamos dizer assim, né? BT200, BT e Sun Series. No entanto, tá chegando o Fabrício Ney, já mostrou a sua qualidade, cada vez mais adaptado aí ao beach tênis. Realmente, ele... De olho nele, Salomão não, olha eu. O Evandro. De olho nele, Janaroca. De olho nele, que é um atleta de muita qualidade aí. Atleta em engenharia do corpo, Fabrício Ney, 30-40. É de Pato de Minas, aqui também na nossa audiência. Ah, eles gostaram então que a gente mostrou o Gonzaga aqui na transmissão. É, o Gonzaga é de lá. Lobby, Fabrício salvou ali de backhand. Agora o Theo, agora saltou o francês voador, Theo Irigaray. É, e com esse salto aí, leva o game pra casa, pra conta, 4-2 na
na frente agora, com uma certa vantagem aí, os franceses, Evandro. Com certeza, Jana. 4-2 aí. Dois games de vantagem. O pessoal tá perguntando se o Bahrein vem pra quadra central, Jana. Você que sabe tudo. Bahrein vem. Último jogo. É o último jogo? Do dia. André Bahrein, Michele Capelletti contra Paul Gotarda e Maxime Moretto da França. Os franceses dominando a quadra central hoje. Muito bacana. E realmente a França nessa temporada se destacou demais. Tá com 3 atletas no top 10, né, do mundo. Então, o próprio Mathieu, o Theo Irigaray e o... E o Nicolas Janot. Então vai ter. Bahrein deu uma mudada, né? Inicialmente era não antes das 7h30, por conta da chuva que a gente deu a pausa. Continua sendo não antes das 7h30. Mas eu imagino que o jogo dele vá ser por volta das 9h30, 10 horas da noite. É isso aí. 15 iguais. Bela bola, bela bola. Levantou bem essa bola ao meio. E vamos ter então na quadra central aí. Michele Capelletti, o Leão da Montanha. E André Bahrein, famoso cavalo. É, tem que ter a pausa agora. Mexe. Mexe com o homem. Theo Irigaray, Theo Irigaray. Atleta Oxaner vindo pra cima, Theo. É, tentando impor a sua principal característica, né, de ataque, de tomar conta da frente da rede, porque ele sabe da importância aí de esticar um pouquinho mais em 5-2, porque um 4-3 volta para aquele nada resolvido, né? Não que o 5-2 significa algo resolvido no beach tênis hoje, mas é um game apenas da conclusão do set. Lobby, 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 o Theo. Olha, se esticou todo ali, ainda tocou na raquete, mas aí não consegue... fazer essa bola voltar. E temos aí 30-40 chance da quebra neste momento. Importante para os brasileiros aí fazerem essa quebra para poder voltar daquela encostada, né? Falou, opa, tô aqui, tô no retrovisor, tô aqui, ó. Olha o retrovisor que eu tô bem aqui, coladinho. É, eu ia falar que o Theo ia mexer nesse saque. Não achei que ele fosse não tanto na extremidade assim, mas ele vai sacar pro Gegan não entrar. Devolução do Schmidt, fica na rede, não passa, não passa não. Mais um, mais um, mais um, mais um. 40 iguais, ponto decisivo do game. Senhoras e senhores, fogo no parquinho, Evandro Rufino. Palma expectativa na quadra central. Palma expectativa na quadra central. Gigantesco esse fogo no parquinho, hein? Gigante. O quarto da partida. Gigante. Neis e Schmidt já venceram 2. Gegano e Theo venceram 1. E é play. Saque bem rotado do Theo. Fabrício no toque. Que bola do Fabrício, hein? Sobrou pro Schmidt. Gancho, gancho, gancho. Vencedor de Daniel Schmidt. Mas a construção do ponto saiu dele. Fabrício Neis. E é play, BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing a casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I ain't bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos com o placar neste momento de 3-4
no saque ali, o atleta Daniel Schmidt foi importante demais aí para a dupla brasileira fazer essa quebra, hein? Porque se faz 5-2, aí fica um pouco mais difícil. Ah, amplia mais a vantagem. Aí fica mais complicado. Agora 4-3, tá tudo controlado ali para ambas as duplas. Boa acelerada do Schmidt, boa acelerada. Theo coloca essa bola para fora. Que primeira rodada dura pro Theo e pro Schmidt, pro Mathieu Guéguenot, hein? Que primeira rodada duríssima. Eles são cabeça de chave, né? Mas, meu amigo, tem jeito não. É, cabeça de chave número 4, apesar da extrema qualidade dos atletas individualmente, eles estão ainda em adaptação de dupla, né? É um novo projeto que eles traçaram aí. Eles venceram no ano passado, né? Jogaram a temporada passada, venceram o BT200 do Calçadão, mas depois disso não jogaram mais juntos, se firmaram agora e tem esse projeto aí feito no mínimo por um ano. É o que eles estão prevendo e apostando. Realmente a qualidade deles impressiona, mas juntos é uma construção e às vezes em alguns momentos importantes acaba que falta aquele entrosamento maior para surtir efeito. Placar aí nesse momento de 30-15. Canhoto Fabrício no serviço. Atleta em engenharia do corpo. Abraço para você, Alexandre Zanella. Tudo de bom aí para todos aí de Caxias do Sul. Engenharia do Corpo, que tem a maior academia indoor do mundo. É, Engenharia do Corpo, uma gigante lá em Caxias. É, gigante também foi esse ponto aí. Conseguiu êxito os franceses, põe na conta do Theo esse daí. E o Fabrício vai sacar um pouquinho pressionado agora. Se posiciona agora junto com o Daniel Schmidt na posição II, para o Schmidt tentar fazer essa entrada na rede e tentar tirar um pouquinho a referência do de quem está devolvendo. 30-40. É, e tá aí. E tá feita a quebra no saque do Fabrício. O Fabrício que é um bom sacador, né? Mas tá dando uma oscilada ali na questão do saque. Não tá com tanta facilidade assim para confirmar. Até mesmo pelo nível dos adversários, enfim, todo o contexto aí dificulta tudo para todos. É, ele tinha feito uma confirmação, mas não foi uma confirmação fácil, né? Realmente, a qualidade da devolução do Guéguenot e do Theo tá colocando um tempero diferente nessa continuidade de ponto. Ficou na rede agora a bola do Mathieu. Francês, 0-15. Sandro perguntando em relação ao jogo do Ruben Krivax e do Thiago Toy. Já passo para você. Agora acelerada ali, acelerou o Schmidt, colocou para fora. Como sempre fala aí o Marcos Ferreira, errar na lateral é mais complicado. Errar no fundo, mas na lateral ele fala que não pode. Não pode. Quero fazer uma transmissão ainda com o Marcos Ferreira. Não tive o prazer ainda de ter essa aula na cabine. Fala que na lateral é mais complicado. Errar no fundo, na lateral não. Belo toque do francês. Theo Irigaray é o nome dele. Então, o Rubens Krivax e o Thiago Toy vão enfrentar o João Vinzinger e o Gerard Rodrigues no último jogo da quadra 4, com transmissão do programa Play BT 2. 30-15. Outbola, exagerou. Colocou muita energia, muita força ali, muita vontade nessa bola. O Theo colocou para fora. Trinta iguais. Guéguenot no serviço. Ficou na rede. Essa bola não passa não. Não passa não. Pessoal falando aqui que eles foram campeões europeus, né, na semana, há duas semanas, mas não foram. Quem foi campeão, na verdade, foi só o Mathieu Guéguenot. Jogou com o Nicolas Janot. Eles, sim, foram campeões do Campeonato Europeu de Beach Tênis. O Theo fez a final, porém ficou com o vice-campeonato, junto com o francês Paul Gotarda. Que também está nessa competição, certo? E vai vir para a central enfrentar Cavalo Baran e Michele Capelletti.
Boa, Mitarouca. Boa, Mitarouca. Um confronto interessante, né? Que foi o confronto de estreia do Barão Capelete em Sarlui. E é 40 iguais. Fogo no parquinho. E... E... 7. Point. Fuego. Tudo em apenas um ponto. Quinto 40 iguais da partida, Evandro. Quinto 40 iguais. Bora lá, Matheus Guegano. É, e confirma o primeiro set. Coloca um bom saque, essa bola não volta não. A gente aqui vai fazer um agradecimento aos nossos patrocinadores, começando aí com a TOS, parceira do Play BT. Coloca o QR Code na tela. Quem quiser saber mais sobre a TOS aí, essa super escola 100% online de beach tennis, concurso de beach tennis, você encontra com a TOS, nosso parceiro. Ó, tá aqui QR Code, aponta a câmera do celular que você vai ter a informação aí necessária aí da TOS, cursos online, para você poder evoluir, aprender mais, aprimorar mais o seu beach tennis com curso online da TOS, parceira do Play BT. Temos aí a loja do Play, www.lojadoplay.com.br, onde você pode adquirir os produtos do Play BT, tudo sobre a marca. Temos aí camiseta, boné, também pode adquirir essa camiseta aqui do mundo, da maior transmissão do mundo, enfim, todos os produtos na loja do Play BT. Também salvem a data, no dia 12 a 17 de dezembro, ITF BT 200, Garopaba, Praia da Ferrugem, esse torneio que está de volta aí com a organização da Mormai. Então, meus amigos, se preparem que vai ser um grande espetáculo para vocês aí. Tô sabendo que vai ser inscrição limitada ali, o negócio já está pegando fogo ali nesse evento. Também temos aí a SN Construtora, sempre construindo sonhos aí, a SN Construtora com o empreendimento Brava Park na Praia Brava, Itajaí, Santa Catarina, com uma pequena entrada, mas 100 vezes você faz aí a sua compra na SN Construtora. QR Code na tela também, o QR Code aí, para você saber mais sobre esse empreendimento da CN. Também temos aí o Outlet da Nox, até 50% off da marca aí, Outlet da Nox, onde você tem algumas raquetes aí com 50% de desconto. É um baita desconto, então entra lá, aproveita, não perca esta oportunidade. E também temos aí o cupom de desconto da Mania, que você pode adquirir aí, por exemplo, o uniforme aí do Theo Irigaray aí para vocês aí com a Maniax, com até 20% de desconto usando o cupom PLAYBT20. Também uma boa oportunidade para vocês. E agora seguimos com o atleta Daniel Schmidt no serviço. Temos no placar aí nesse momento 0-15. Temos informação da quadra lá em Janaroca. Informação. A Jana não sabe da informação. Depois eu conto pra você a informação que a gente tem. Então vai. Vou te contar daqui a pouco. Bom, no Play BT 2, vitória de... Ah, pelo tempo foi Vitor Gonzaga e Federico Galeazzi. Venceram. Vitor Gonzaga e Federico Galeazzi venceram o segundo set por 7-5. E garantem aí a vaga nas oitavas aí. Tira aí cabeça de chave da competição. Tiram cabeça de chave da competição. Cabeças rolaram aqui nesse momento na competição do San Cires de Valinhos. Então, Vigon cabeça 6 eliminado. Cabeça 6. Bye-bye competição. Nacho e Vigon são derrotados aí por Vitor Gonzaga e Frederico Galeazzi. Também outra primeira rodada. 50%, duríssima aí, Galeazzi e Gonzaga, na minha opinião, também vem evoluindo demais o beach tennis deles. Muito, muito, muito. Parabéns. 15h30 por aqui. Início de segundo set, primeiro set deu bom para os franceses e agora é 30 iguais. É, e provando muito com do que eu venho falando, né, a gente vem falando, como que as duplas que têm o mesmo treinador, que têm a mesma equipe, que se firmam, que treinam juntos, tem mais efeito aí na caminhada, né? É um caminho mais próspero que eles acabam trilhando. Schmidt no saque, 30 iguais. Essa bola saiu. Schmidt cometeu bastante erros na partida, hein, Jana? Chamando a atenção, é um atleta que ele é muito regular, né? Também uma da característica do atleta, sua regularidade, mas hoje cometendo aí, na minha opinião, bastante erros, não forçados ainda. Exatamente. Falta ainda... Até aquele ânimo, aquele ponto pra dar esse ânimo pra ele, né? Pra ele soltar aquele o grito dele. Porque óbvio, ele já soltou o grito dele, mas aquela,
aquela na potência de Daniel Schmidt, tá? Realmente ainda não veio pra esse jogo. Ainda não veio. Bateu na fita, quinto elemento. Essa bola passa e passa sim. E é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Mais um, mais um, mais um, mais um. 40 começamos iguais. Começamos assim, então. Fogo no parquinho. Começamos, começamos com 40 iguais. Schmidt ali na concentração. Bom saque do Schmidt, bom saque do Schmidt. Essa bola explode na raquete dos adversários e faz a confirmação. 1 a 0 nesse início de partida. Uma pedrada ali do Daniel Schmidt. Saiu na vibração ainda, contida mais na vibração. É isso aí, assim como no primeiro set, ele sai na frente justamente ganhando um 40 iguais. Na partida toda, a gente já teve 6 40 iguais, 4 vencidos pelo Neis e pelo Schmidt, e 2 vencidos pelo Theo e pelo Mathieu Guéguenot. Também lembrando a vocês que o PlayBT é um canal vital alimentos, sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais, feitos com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimentos, seu ponto de equilíbrio aqui do PlayBT. Ponto de equilíbrio. E a cabine tá cheia de produtos da... Ah, salvou a gente Vital. Nessa chuva, hein? Ixi, só no chocolatinho, nem que é tudo natural, né, gente? Então pode comer à vontade aí, pode se deliciar com os produtos. Olha o vício, olha o vício. Vício é disputado aqui na cabine. Cookies. Zero adição de açúcar, também tem o cookies sem glúten. Realmente, Vital tem uma linha completa para toda a família aí, para melhorar não só a alimentação, mas qualidade de vida também. E agora vem no corpo ali, a aceleração ali do Theo Irigaray para cima do Schmidt. Essa bola não volta. 30-15. Curtinha do Schmidt. Foi caprichoso nessa curta. Segue o ponto. Mathieu Guéguenot. Labou! Marie Mathieu Guéguenot coloca pra baixo essa bola. É, meu amigo, o lob ficou meio curto ali, veio na passada, acelerou. 40-15. Poder empatar, deixar em 1-1 esse segundo set. Acelerou no corpo novamente, Schmidt. Primeiro foi o Theo que acelerou, fez a aceleração no Schmidt, agora o Schmidt faz a aceleração no Theo Irigaray, então tá tudo igual, tudo combinado, nada resolvido. 40-30, tentando escalar esse game aí, os brasileiros. Fica na rede, é 40 iguais. Mais um, Janaruca, ponto decisivo do game. É fogo no parquinho, pra dificultar minha vida aqui, que eu sou de humanas, né? Ficar contando os 40 iguais aqui, às vezes eu me perco, Evandro. Mas é o sétimo. Bora que bora, sétimo 40 iguais, jogo bem disputado. Play. Lobby. Tá aí. Ele. Atleta Engenharia do Corpo. Solta aquele lobby vencedor. Fabrício Neis sai de um 40-15. De um 15-40. Desfavoráveis. E fazem a quebra 2-0 pra eles, hein? Muito bom aí esse início. E também a Kona tem aí o mês do cliente com 30% off em 3 modelos de raquete. Tá aí, ó. A Kona, que agora também tem cavalo no seu time, também tem 30% de desconto. Essa marca
de muita qualidade. Abraço, Bernardo. Abraço ao Túlio Timicona. Até o Guga mandou mensagem. Que moral, hein? Pro cavalo, hein? Que moral, hein? Que moral pro cavalo. Queremos a dupla Guga e Barano Beach Tennis, hein? Capelete. Já jogaram, né? Já, né? Sim, no Sauípe, no tênis, né? Tiveram uma participação juntos. Legal aí. Legal demais isso. Mas Capelete que se cuide. Bateu no bico da raquete essa bola. Tá saindo, tá saindo, tá saindo. Saiu! Outbola, Evandro. Outbola, saiu. Foi lá no Rufinão. Foi lá na loja do Play, no Rufinão. Meu irmão, mano. 0-15. Jogo quase se concluindo ali na quadra, que tá Felipe Valim, Guilherme Guitti contra Vitor Matos, Pedro Matos, a dupla Zandi Beach Tennis, que furou o quali. Estão emplacando aí um 6-1, 5-0 para cima do Guitti e do Felipe Valim. Dupla que ganhou o Wild Card, é isso, Jana? Exatamente. Quinze e quarenta nesse momento. É para colocar os franceses no set, caso tenhamos aí de fato a quebra. O Fabrício está sacando pela terceira vez, é isso, Jana? Confere. É isso que deve ser, né? Terceira. Exatamente, ele teve uma confirmação e uma quebra. Uma quebra. E pode ter a segunda quebra agora. Tá ameaçado. Muito. 15-40. Schmidt, o anti-un combination. Fechou o meio de quadra ali. Colocou pra baixo. Schmidt no backhand. Essa bola fica na rede. Tentou surpreender ali o atleta Del Irigaray. Essa bola na rede. E tem mais um, 40 iguais. Ponto decisivo do game, Jana. É fogo no parquinho. E é fogo no parquinho. E é 40 iguais que não acaba mais. E por vezes as duplas tiveram vantagem, né? De 15, 40, 40 a 0. E não fecha, né? E não tá nesse 30 iguais, ponto a ponto, né? Tá tendo a vantagem, tendo a oportunidade. Não tá acontecendo no momento. De primeira lá. Nossa, que devolução ali. Pede até um fair play, uma desculpa ali. Aí você brinca. Aí você brinca com essa devolução incrível aí do Fabrício Neis. Desculpa, do Matheus Guigano, colocando um winner aí nesse 40 iguais. É, e olha só, o terceiro confronto quase que consecutivo em torneios ITF, né? Hugo Dojas e Felipe Roman contra Léo Branco e Hugo Russo. 5-5, 40 iguais. É fogo no parquinho ou não, Evandro Rufino? Também tá 4-4 na quadra de Felipe Locke e Augusto Simoneto contra Álvaro Campagnaro e Felipe Poffo. E 40-15 aí para a dupla da nova geração, Evandro. Janarouca. Pois então não? Chama de Janarouca para Janarouca. Momentos antes. Então vai. Bora lá então, Reina Cesaroli, de A a Zandi. Fala, amantes e amigos do Beach Tennis, novidade, fogo no parquinho de A a Zandi. Apresento a vocês as novas raquetes e já queridinhas, The Attack, The Power, The Balance e The Tech. Use o cupom ZPLAYBT no site da Zandi Beach Tennis e tenha um desconto para lá especial. Vamos, time! É, momento de A a Zandi com o Janarouca, dando um recadinho pra vocês aí. Tá voando, tá voando. Janarouca tá gostando de estúdio agora, Janarouca. Só mulher de estúdio, né? Agora, rapaz, você me colocou na geladeira, eu tentei o plano B aqui pra aparecer no Play. Só nos estúdios. Tá voando. Workaholic, Cris. E a coleção, Janarouca, tá saindo? Tá saindo, já saiu, tá aí, no Sun Series. Tá rodando aí, tá voando. Quem quiser a coleção exclusiva de Janarouca aí também. Só entrar no site da Zandi, é isso? Tem lá tudo? Tudo. E quem vier aqui no evento, tá tudo disponível na loja da Zandi aqui no Boulevard. Coleção assinada, é isso? Que moral, hein? Moral, hein, Evandro? Nossa senhora. Coleção assinada pro Janarouca. Tá voando. Igual o Tairi Garay ali, ó. Saltou, uma boa acelerada. Temos aí 30-15. 1-2. Segundo set.
de muitos e muitos e muitos 40 iguais. Galera, quem quiser saber do resultado dos jogos, do jogo aí dos irmãos Matos, vai lá no nosso Play BT2 também, que tá tendo play ao vivo por lá. Mas eu já falo pra vocês, tá match point pro Vitor Matos. Match point? Pedro Matos. Então tá aí, match point. Logo já adiantou a informação. E por aqui, 40-30. Theo no saque. Play. Lobby. Schmidt acelerou. Schmidt vem de trás. Fabrício, na paciência. Fabrício trabalhando o lobby. Mas saiu, hein? Saiu. Forçou. Mas aí acabou saindo essa bola. Serviço confirmado. Tudo igual em 2-2. E Vitor Matos e o Pedro vencem a partida aí, estão com a vaga garantida nas oitavas de final. Duplo 6-1 pra cima de Felipe Valim e Guilherme Guit. Foram bem, hein? Muito bem. Seguem a caminhada aí no Sun Series. E 7 points pra Dojas e Romã. 6-5. 40-0. É, coloca essa bola ao meio ali. Muito toque. Eficiência aí do Daniel Schmidt. É, Eduardo César Lima falando. Só pra comentar, né, Evandro? Caiu uma chuva aqui, O evento tava lotado. A galera acabou... muita gente acabou indo embora. As vendas estavam esgotadas da arquibancada, mas o mau tempo aí espantou o público, né? E em relação ao valor, o valor é super acessível, na minha opinião. Primeiro lote a R$60 arquibancada, para você todo o complexo e ver os melhores do mundo. Acho que a gente tem que valorizar o beach tennis. Com certeza. E é isso, R$30 para entrar aqui. Que é muito caro. Esse evento aqui é milhão, desse. Gente. A gente está falando de um investimento altíssimo para elevar o nível do nosso esporte. A arquibancada está vazia nesse momento, justamente por conta aí da chuva que deu, que foi um pé d'água. Tá tudo esgotado, sold out. Mas tá tudo vendido. Boa bola, Matheus Gueganou. Boa bola. Trinta, quinze. Um beijo especial com muito carinho para Renata Bernardes. Obrigada aí por sempre acompanhar o Play BT. Artemon também lá de Brasília. Tchupok, beijo para você, tamo junto. Schmidt no saque. Boa bola, em cima da linha. Ace, Daniel Schmidt. Foi na confiança agora. Ah, foi bem, hein? Ó, o Matheus Guilherme tirou ali, mas a bola foi boa, meu amigo. Era falando que o movimento do Schmidt não é fácil, não. Schmidt aí que esse movimento tem que ter paciência que não tem como tirar isso aí do menino, não. E sai na vibração, confirma o serviço. Temos aí, neste momento, no placar 3-2. Intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli e coordenação geral do craque do Gutierrez. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Categorias. Para quem ama beach tennis, use Zay. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. No serviço aí, o atleta Mathieu Guéguenot sacando em 2-3. Segundo set bem mais apertado, hein? Bem mais apertado. E segundo set que foi o primeiro aí, muito mais disputado ali. Tá um jogo duro. Jogo duro. Os quatro atletas. Devolução de Winner, devolução de Winner. Já louca, no final do ano vai ter um evento chamado BT Finals. Ah, vai. Vai ter um evento pelo BT Canal Oficial. Teve um podcast aí, depois até tem que subir esse podcast no nosso Instagram também pra galera ouvir um pouquinho sobre esse evento que vai ser histórico, Janaroca. Exatamente, lá no La Plage, em Jurerê Internacional, Floripa, estamos ansiosos, hein? Vamos concluir esse ponto. Tá concluído, então. Estaremos lá de 18 a 22 de dezembro em Jurerê Internacional para grande cobertura do BT Finals, que encerra a temporada aí com altíssimo nível, premiação maior do ano. Pesada, hein? Pesadíssima, porém guardada as 7 chaves. Ninguém conta. Ninguém conta ainda quando, mas já tem os 8 atletas aí, melhores ranqueados confirmados, tanto no feminino quanto no masculino. Terão esses 8 atletas, mais 4 convidados, totalizando aí 12 atletas. Torneio também que tem um apoio da CBT, Federação Catarinense também apoiando, realmente... Está se construindo algo muito interessante. Um muito clima bacana. Terrível. Não, um clima terrível. Clima terrível. É um evento, não vamos dizer um evento teste, porque ele não é um teste, mas ele é para ser uma vitrine para a ITF olhar com muito carinho para esse evento e, quem sabe, colocar no calendário no ano que vem, para que a gente possa ter algo similar ao ATP Finals que a gente tem no tênis, né? Sim. Então, uma grande oportunidade para o nosso esporte ser mais mostrado aí para todo o mundo. Então, serão 12 atletas femininos, 12 atletas masculinos, e aí serão formadas 6 duplas, 2 grupos de 3. Os primeiros e os segundos colocados de cada grupo avançam para a semifinal, depois a grande final. Então, esse é o BT Finals. Mais informações no Instagram do PlayBT e também, obviamente, no BT Finals. Exatamente. Depois, na próxima virada, também vou colocar um pouquinho, um vídeo aí mostrando um pouquinho mais sobre o evento para vocês de casa entender o que está se passando, o que está acontecendo nesse grande evento aí. Um abraço também para o Felipe, que está nos acompanhando aqui. Tamo junto. E convido vocês no Spotify digitarem Saque na 5, que é o podcast, né, do Rodrigo Oliveira, muito bacana, já participei por 2 ou 3 oportunidades, acredito que 3 oportunidades, porque o Evandro Rufino, ele não dá entrevista, então o pessoal me chama. Mas esse podcast aí, Saque na 5, sempre tem aí conteúdos muito bacanas sobre o beach tennis, e essa semana aí, com essa entrevista com dos organizadores... Né? Do BT Finals e muitas informações sobre grande evento, além também de informações sobre o Sun Series aqui de Valinhos. 015. Fica na rede a bola do Theo Irigaray. Fica na rede. Não passa. Atleta engenharia do corpo no saque. Play. Bom saque do Neis, bom saque pra cima do Theo ali, a bola curva que a bola fez, a bola foi lá no meio da quadra, veio no corpo ali do, ó, daí veio no backhand ali do Theo.
Neis vem pro serviço agora, confortável, só que não, né? Um 30-15, mas o placar tá muito apertado. Cada game conta demais, cada ponto conta. E o legal também do BT Finals, Evandro, vai ser uma quadra central para todos os jogos. Todo torneio profissional acontecendo em uma quadra. Diferente daqui, que a gente tem a central, mas também tem jogo profissional acontecendo em mais quatro quadras com arquibancada e estrutura para todos os visitantes e atletas. E o Final vai ser apenas uma quadra onde terá toda a cobertura do Play BT. Tem toda uma grande produção que a gente está conversando junto com a organização para a gente poder sempre fazer uma entrega a mais, que é sempre o nosso objetivo. A gente sempre quer mais, porque isso aí deixa o nível do beach tennis muito mais alto e o nosso objetivo é entregar o conteúdo do beach tennis para todos aí. Nossa, que bola que se defendeu aqui o Theo Irigaray, hein? Segue o ponto. Ei, bola alta. Out. Saiu. Temos ele de novo. 40 iguais. Ponto decisivo do game, Janaro. É fogo no parquinho. É o nono. Ah, tá por isso mesmo, já viu? 8, mas é isso aí. Janaro, 40 iguais agora, hein? Rapaz, 40 iguais, ela voltou, hein? Anthony Veiga, clima terrível por aqui. Clima terrível. Fabrício no serviço. Theo no gancho. Lobby, ficou curto. Defesa do... Nossa, opa, que defesa fez o Schmidt. Schmidt novamente. Schmidt é o nome dele. Aí sai gigante. Aí estufa o peito, sai gigante. Daniel Schmidt. O lobby saiu curto, mas ele conseguiu se defender. Ele, ó, esse lobby saiu curto. Ele se defendeu. Olha, se defendeu. Colocou sua raquete Kona em ação. Aí acelerou a primeira, acelera a segunda e vence o ponto. Aí, Nazaroli, solta aí o VT do BT Final. Solta que a galera quer entender o que tá acontecendo. Bom, estrutura 5 estrelas, maior premiação da história do beach tennis. Quanto será que vem esse prize money? E num local que dispensa comentários, que é Jurerê Internacional. Com certeza, estou muito feliz de poder fazer parte desse evento aí, pela primeira vez aí, apoio da CBT, da Federação Catarinense, entre outras marcas aí, apoiando esse grande evento. Então, meus amigos... Véspera de Natal, a gente finaliza com o BT Finals. Vai ter amigo secreto do Play. Vai ter lá em Jurerê. Vai ter lá em Jurerê. Sequência, já tá uma sequência gigante lá em Jurerê Internacional. Agora, olha, fez o bloco ali, tocou na sequência. Fabrício coloca essa bola na rede. O placar, neste momento, é de 15-0-3-4. Theo no serviço. O jogo aqui passamos aí de uma hora de partida. Ficou na rede ali agora o smash do Fabrício. Também mandar um abraço para a galera da Zuma Beach Tennis, nossa parceira, patrocinadora aqui do Play BT desse evento. Um grande abraço a todos que fazem parte aí de toda a gestão ali da Zuma, ali apoiando aí o Beach Tennis. Realmente... que é a casa, né, da Nini Valentini e de Julia Gaspari aqui no Brasil, em Itu. Então, Zuma, um grande abraço para vocês aí, uma academia muito bacana em Itu, meus amigos. Também tem lá também a parceria com o Gutierrez, né, também é parceiro da academia lá, então vem fazendo um bom trabalho aí em Itu. É, Doriano Beccaccioli, ele por lá, ele que jogou a temporada aí
ao lado do Teori Garay também em alguns torneios. E o Irigaray vem sacar 40-0. Colocou pra fora, forçou demais o saque. É, você ia arriscar ir pro tudo ou nada, né? Num 40-0 é até aceitável. Mas, e comum a gente ver, mais um 40-0 pra cima do Schmidt e do Neis, que estão muito bem na partida. História da partida, né? Que já teve vários 40-0, 40-15. Aí tem a igualdade, daqui a pouco tem a quebra. Realmente tá muito. É difícil arriscar difícil. Uma bola, né? Claro que a confiança é importante, mas pensar nisso também vale a pena. Agora, aquela gordura daquela diminuída, temos aí 40-30. 40-30. Tava 40-0. Faz uma bola arriscada ali. Daqui a pouco, na sequência, ele coloca um smash pra fora. E aquele sinal de alerta sempre ligado, ligado, ligado. Atleta Oceaner no serviço. Vem um pouquinho mais pro meio da quadra. Vai tentar rodar bastante ali pra essa bola subir pro Gueganou fazer a finalização. Fica na rede. É 40 iguais. Ponto decisivo do game. O décimo da partida. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. É jogo. 40 iguais. 3-4. Fica na rede, fica na rede. Essa bola não volta, não volta, não. Confirma seu serviço. E passa ali um momento arriscado. O francês Théo Irigaray sai na vibração porque Tava pressionado. Igualdade no placar em 4-4. Tudo combinado e nada resolvido no segundo set até o momento, Janaroca. É, só pelo grito que ele soltou, a gente sabe o que ele tava pressionado, né, Théo Irigaray? No 40-0, você tentar um saque na 5, uma pancada que você não procurou até o momento, é arriscado. Mas, no fim, deu certo pra você. Não encosta ou dispara, diferente do set anterior que vocês dispararam. Agora, vocês encostaram 4-4. Tudo zerado de novo, Evandro. Tudo zerado. Outbola. Devolução pra fora. Tá bombando a transmissão. Temos mais de 4 mil aparelhos conectados com o PlayBT nesse momento. Torneio de grande potencial aqui. O Sun Series de Valinhos com a maior transmissão do mundo, meus amigos. São 66 jogos que vão ser transmitidos aqui para vocês. Começamos as transmissões ontem. Hoje também dia de muitas transmissões. Aqui na Quadra Central teremos mais 2 jogos. E chegando por aqui uma pessoa muito especial. Ó, enquete. Você pode ficar aqui 5 minutos? Só fala sim ou não. Só que sim, joia ou não. Não pode falar só 5 minutos? Pode ficar 5 minutos? Então tá bom. Por favor, não fala. Por favor. 5 minutos que você quer que vocês adivinhem quem acabou de chegar aqui na cabine do PLBT. Enquete para vocês, vai. Enquete. Quem acabou de chegar na cabine do PLBT? Uma dica. Ah, não. Não, a dica vai ficar fácil, não, já. Não vai ficar fácil. Vai ficar fácil? Estará no BT Finals em Jurerê, tá bom. Internacional. Vai estar lá, então, ó, 5 minutos. Coloca no chat aí pra gente informar. Quem chegou na cabine do PLBT? Quero que vocês comentem aí no chat. Quem chegou? Quem chegou na cabine do PLBT aqui vai dar uma palavrinha com vocês. Segunda dica. Veio buscar água na cabine do Play. Tá com sede. Tá com sede o menino. Opa. Sumiu. É menino? Pronto. Ah, eu escapou. Falei. Calma. Vamos ver. É top 10. Ah, Jana. A galera aqui tá... O pessoal já sabe? Ah, a galera aqui é muito inteligente. Opa, nossa, pera, não. Começou a complicar. Complicou. Já mudou tudo. Então vai. Quem tá aqui na cabine do PLBT, Jana? Foi campeão europeu. Foi campeão europeu. Junto com o Matheus. Ah, agora ficou fácil. Fala. Bem-vindo. Fala, galera. Eu tô feliz de voltar aqui para meu novo trabalho pós-carreira. Pós-carreira, contratado. Dentro da minha carreira, tá bom também. Tá bom, tá ótimo. Campeão mundial. Esses 1000 pontos que vocês levaram, hein, Janotti? Tá, ajudou bastante a temporada, né? Ajuda muito, com certeza. Obrigado ao ITF que mudou pontos, que colocou mil pontos nesse torneio só pra nós. Muito obrigado. Que coisa, hein? E olha só, não preciso nem perguntar pra quem está torcendo aí, né? Porque seus amigos franceses estão em quadra, o Théo Irigaray e o Mathieu Gueganou. Essa nova dupla promete
Fogo no parquinho pra você e pro Espoto, hein? Quando se encontrarem. É, sim, é uma nova dupla de velha dupla. Exato, mas é um novo projeto. Sim, novo projeto. Eles foi uma bela dupla na 1,70m na Ece, 1,80m quero ver, uma nova sensação nesse nível de rede. Então, vamos ver, tô muito curioso e todas as pessoas da França são curiosas também de ver uma outra dupla com Mim que joga, que faz no fundo do torneio muitas vezes e espero eles também. Explica o que aconteceu aqui com o Teori Garay. Ele... não sei. Eu não posso explicar. Ele não via a bola. Não sei se ele precisa de mais de luz no quadro central. Se tem Lucas Souza, por favor. Precisamos de uma melhor organização, porque não tem luz nesse quadro central. Tem sim, Janot. Nico, sim, tem. Nico, o que você está achando do evento aí, dessa estrutura gigantesca, maior transmissão do mundo, todos os jogos com transmissão? Conta a sua experiência aqui no CT Lucas Souza. Ah, muito legal. Já lá no passado foi um evento muito legal, muito gigante. Esse ano, a coisa que mudou, duas coisas que mudou foi o quadro central, que é gigante esse ano. É incrível essa qualidade de quadro central. E depois a transmissão que faz história esse ano é muito bom para todas as pessoas dentro do mundo. Porque muitas vezes você não pode ver só jogos dentro do quadro central e agora está muito bem para todas as pessoas dentro do Brasil e dentro do mundo também, não? É muito legal esse evento. Eu fiz melhor que ano passado. Isso que eu ia falar, terceira coisa que mudou. Evoluiu. Terceira coisa que mudou também, além da quadra central do que você falou. Mudou que você avançou para as oitavas de final. Sim, vamos, eu ganhei um jogo aqui nessa região, não é? Campinas para mim não é uma região muito bom. Eu fiz duas, três vezes a primeira rodada nessa região e foi outras quadras. Eu vou lembrar. BT200 do Paineiras, você perdeu para Mola e Léo Branco. BT200 da One Beach Tennis, perdeu para os irmãos Carneiro, João, Lauro e Diogo. E aqui na quadra central você perdeu para Nacho Guedes e Axel na primeira rodada do BT400 do ano passado. Ah, então, eu sei que se eu perdo amanhã é normal. É tudo tá normal. Tá na estatística. Sim, eu tenho zero pressão. O número não mente. Nunca. Nunca. Nunca mente. Então, não, é... só uma surpresa assim. Se perder é porque deu a lógica. Isso. Não tem problema. Não, eu tô feliz. A coisa que eu quero ver também, que eu acho que todo mundo quer ver, eu posso perder amanhã, não problema. Eu quero ver em semifinal o confronto. Qual? Eu também. Qual? Baranka Peretti contra Antonio e Nikita. Fogo no barquinho? Acho que todo mundo... se acontecer esse jogo, eu quero 25 mil pessoas. Ah, daí você vem aqui. Vem aqui. Você vem narrar. Combinado? Também se o... Se não estiver jogando, né? Não, se o jogo também, eu vou. Ah, você vai parar o jogo e vai vir pra cá. Porque eu acho que se eu tô na semifinal, eu vou jogar antes deles. Sim. Eu acho que se eles não estão muito burros. Todos os jogos vão ser na central, né? Todos os jogos vão ser na central. Não tô muito burro na organização, vai colocar esse jogo no último. Não, então, sim, com certeza, fechou. Eu vou, se eu perdo ou se eu ganho, eu vou comentar esse jogo, porque tô muito ansioso de ver essas novas duplas, esse confronto. Desculpa, pessoas, esquecemos o jogo de francês contra Schmidt e Neis, mas temos coisas mais importantes que a fazer. Boa, atleta. Boa. Atleta Gianox aqui na cabine do PVT. Tamo junto, Nico. Sempre um prazer. Obrigado a todo mundo. Obrigado. Tchau. Sempre um prazer te receber. Boa sorte, Nico Gianox. Você joga. Gente boa demais. Figura, hein? Personagem. Pagou a multa pra mim, não foi, Jana? Pagou. Gianox. Galera, só pra contar aqui que o jogo tá acontecendo, só pra gente não perder muito foco da partida. Já perdemos. Quando eu fui pra ele a reunião, eu tenho um probleminha de multa. O que eu tomo de multa é um absurdo. Um beijo, Patrícia Cabe. Olha, eu ando devagar, mas eu tomo multa, não sei o que acontece. Ando devagar, porque já tive pressa. Eu levei uma multa lá, e na reunião, aí tava complicado pra pagar essa multa, não havia jeito. Eu falei, Nico, você vai ter que me ajudar. Paga essa multa pra mim, depois a gente acerta aí. Ele, o Nico, foi lá e falou, não, Ivan, deixa que eu resolvo isso aqui. Pagou a multa tá pra pago. Mim. Nicolas Gianotti. Tá pago. Um abraço pra galera da Black Sheep, tá locadora pago. Aí depois, de veículos. Aí depois eu dei, vou dizer assim, que esqueci, era pra ter pago no dia, ele mandou uma mensagem, Ivan, esqueceu de me encadernar. Paga a multa aí, passa o Pix. Agora faz o Pix. Falei, pera aí, Nico, tá aí o Pix, resolvido o problema. Seguimos, meus amigos. Aqui na quadra central temos o placar aqui de 15-45. 4. Olha, tem que fazer essa, realmente fazer essa quebra aí pra continuar vivo, Fabrício Neis e Daniel Schmidt na partida, hein, Jana? Acabou pegando na raquete do Daniel Schmidt. 30-40. Chance de quebra pra fazer 5-5 os brasileiros.
Vamos ver, Evandro Rufino, tô ansiosa pra esse game, hein? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Colocou pra fora, serviço quebrado, tudo igual na quadra central, 5-5, 5-5, senhoras e senhores. É, Evandro Rufino, agradecer também a Maraik Bilgmaier, a Margarete Pelster, que pagaram sua multa na Alemanha. Também, tomei multinha na Alemanha também, tomei multa na... Já não basta uma multa aqui no Brasil, agora tomei multa internacional também. Muito rapaz mais chique. Do céu, é muito mais chique, o euro tá barato, né? Tá uma beleza, mas fazer o quê? E olha aí, enfrentando dificuldade nessa primeira rodada por enquanto, Daniel Mola e Diego Boletinari contra o PP Lima e... Esse atleta eu não conheço, mas é o Carneiro de Melo e o Silva, né? O Silva é o PP e o Carneiro de Melo tá aí na tela pra vocês. Também nunca, a gente nunca vi... Ele, esse atleta jogando aí. Mas estão ganhando. Mas tá causando lá, né? 4-2. Tá causando lá, hein? Então, já sabemos que tem qualidade. Vieram isso do é Qualify. Muito bom. Placar aqui de 0-30. Próximo jogo, Flavinho Arouca e Ayrton Rodrigues. Aí, ó. Aí, olha quem tá na tela aí. Olha quem tá na tela aí. Primeira dama de Josué Rabelo tá na telinha. E também Isabela Sela. Estão aí acompanhando a partida. Isabela Sela fazendo formação com a francesa Marie Bourré. Venceu por 10-6 hoje. É jogão lá, viu, Jana? É. Uma primeira rodada também de tirar o fôlego para elas lá, viu? Estavam ganhando o primeiro set de 5-2 ou 5-1. Levaram a virada. Aí foram buscar no segundo set e venceram o Super Time. É, Manuela Arquette e Mariana Peracini. Sim. Cinco a cinco, segundo set. Ponto importante para os franceses agora e mais importante também para os brasileiros. Não sei para quem que é mais importante esse ponto, viu? Nossa. Nossa, que bola, que toque, que devolução do francês voador. Que devolução fez nesse momento Théo Irigaray. Olha só como ele foi cirúrgico. Ui, ui. Ui, ui, merci. Ó, um detalhe. Só quebrou a munheca ali, ó, foi perfeito ali. Que imagem, hein? Que imagem, temos imagem. Jailson Dias. Agora pancada no saque do Fabrício Ney. A torcida tá com os brasileiros aí, Jana. A torcida tá com eles aí, hein? Tá, e tem que tá, porque tá difícil pra eles agora nesse game, hein? Apesar de terem conseguido aí um ponto nesse momento, ainda é que chance de quebra pra cima do saque do Fabrício Ney. Play. Bola alta, ficou curta. Defesa do Fabrício, a bola voltou, avançou. Fabrício novamente no lobby, fica na rede. Fabrício Ney. Olha a rapidez do menino. Mamma mia, Fabrício. Ó, fez o toque, avançou, fez a leitura e jogou o lobby acima do Theo. Ó, e ele deixa na rede. É 40 iguais. Ponto decisivo do game. Muito fogo, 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 Rainan Cestaroli no parquinho. Fogo. Concentração do Fabrício, 40 iguais. Play. Bom saque, bateu na fita essa bola, volta. Defesa do Matheus Guigano, coloca pra fora. Coloca pra fora essa bola. Temos aí nesse momento na quadra central. Vira, vira, virou, meus amigos. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Let
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos. 0-15. Theo no serviço, sacando em 5-6. Ou confirma, se não teremos o super tie break até 10 pontos. Até no saque. Chama na curta. Lobby. Salvou essa bola. Salvou. Colocou pra fora. 15. Desculpa, 0,40, perdão. 0,40. 4 set point, Anaruca. 4 set point. Cheio intenso de super tie break. Mas pelo decorrer da partida também pode ter a confirmação de serviço, que não é nada garantido. 40-0 nesse jogo não significa muita nada, coisa, não. Nada. Play. Devolução de lobby. Nossa, Fabrício. Pelo amor de Deus, Fabrício Neide. Fabrício. Alô, Caxias do Sul. Olha o que o Fabrício fez, cara. Olha o que ele fez. Cê é louco. Bom. Primeiro set vai pra conta do Matheus Guigano e Théo Irigaray. 6-3. Segundo set vai para conta de Daniel Schmidt e Fabrício Neis. E quando uma dupla ganha um set, outra dupla ganha o outro, o que acontece, Ana? Acontece? O que acontece? Fogo no parquinho. Fogo. Super tie break. Corrida até 10 pontos. É, Evandro Rufino. Esse jogo merece, viu? Merece. Mas olha, o que tiveram de oportunidade. Nossa. O Théo Irigaray e o Matheus Guigano, em muitos games aí, saíram de 40-15, 40-0, tiveram vantagem. Jogamos aí, eles jogaram, né? Eu não joguei nada. Mas foram 11-40 iguais na partida. Realmente, eles estão entregando tudo em justíssimo, um super tie break. E a PBT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, senhoras e senhores. Voltamos que voltamos. E agora, desejo boa sorte aos 4 atletas e que vença a melhor dupla, que é a corrida até 10 pontos. Todos os pontos são decisivos, Janaroca. Todos os pontos decisivos. E chegam com muita moral, muita energia a dupla brasileira, né, Evandro? Tiveram aí um bom aproveitamento no segundo set. Estavam sempre atrás do placar, tiveram a revirada aí no 6-5. Então, o momento tá bom para eles. Muito embora o tie-break... Todo mundo deveria zerar a mente, né? Zerar a mente e começar um novo jogo. Bora que bora, vamos lá. Principalmente no caso de quem perdeu o segundo set, que foi o Théo e o Guigano. Vamos ver como se comportam as duplas? Play. Fica na rede. 0-2. Guigano sentindo um pouco mais esse início. Acabou cometendo os dois erros aí que colocaram o 2-0 pra frente aí a dupla brasileira.
É, agora sim encaixou um bom golpe. Devolução do Schmidt, acabou ficando na rede. Ele fez essa fatiada que ele deu ali. Essa, ó, essa quebrada de munheca ali é que fez a bolinha parar. Não passar a rede ali. É um saque que veio muito rodado aí do Mathieu Guéguenot. A bola caiu bastante. Mas realmente, essa devolução aí do lado do corpo, fatiada, não é boa opção. 2-1. Neis no serviço. Tô nervosa, Rufino. Tá nervosa? Tá tensa? Credo. Tá tensa. Arthur Schmidt se defendeu. Essa bola tá boa. Out bola. O Theo fez que ia pegar ali. Colocou pra fora essa bola. Temos a igualdade no placar nesse momento em 2-2. Se fosse em Rio Preto, ele pegava, viu? Porque uns 3 pontos de destaque aí que o pessoal deu highlight. O Theo pegou bola fora, na minha opinião. 2-2, então. É o ponto a ponto. Schmidt no saque. Desculpa, Fabrício Neis. Ficou na rede essa bola. Não passa, não. Virou! Nesse momento, no Super Tie Break, tá à frente agora. São os franceses com o placar de 3-2. Saque do Fabrício ficou na rede. Engraçado, né? Antes dos 4 atletas entrarem para a central, eles ficam concentrados aqui atrás do túnel, né? Que tem da quadra central. E aí eu passei com o microfone depois da entrevista com a Rafa e com a Pati, olhei para eles, falei, bom jogo para vocês. Aí eu virei assim e falei assim, e aí, quem que eu vou entrevistar no final? Eles só se olharam, Evandro. Falou nada. Ninguém falou nada. Até no serviço. Play. Backhand do Theo. Theo Irigaray. Agressivo e corajoso. Chamou esse backhand, ó, com potência. Ó, ele pôs acelerada. 4-2. Fazem 4 pontos na sequência agora. Theo Irigaray e Mathieu Guéguenot. É, e o Pepe Lima e seu parceiro, o Carneiro de Melo, tem set point agora contra Mola e Boletinari, hein? Colocou pra fora esse saque. 3-4. No serviço agora, o Daniel Schmidt. É, todos os atletas cometeram erro de saque no Super Tie Break. Todos que serviram, né? Schmidt se concentra. Vai ali para o seu ritual de saque. E é play. Atleta Conan, Daniel Schmidt. Colocou pra fora essa bola, não passa não. Mola e Boletinari perdem o primeiro set por 6-4. Schmidt ali se concentra. 3-5 no Super Tie Break, corrida até 10 pontos. Fabrício chamando a curta, essa bola flutua um pouco e ele coloca pra fora. Coloca pra fora o Theo Irigaray. Ele falou, Tante? O Arthur falou, não. Não teve Tante. Ele deu uma risadinha, falou, ah, vai que cola. Errei mesmo, olha lá. Não, olha lá. Não. Acho que é o Tante na linha, não. Mas não sei, acho que... É, sai no sorriso ali, tá tudo certo. 5-4 agora. Quem vai sacar é o Mathieu Guéguenot. Que vai sacar nesse momento. Matheus Brumatti aqui falando que o pai dele, o Nicola, tá mandando um abraço pro Evandro Rufino. Diz que já jogou tênis com ele em Serra Negra. Será, Evandro? Não, eu tô voando. Ei, minha vida esportiva é longa, meu Deus do céu. Eu falo pra vocês, não acreditam falando que minha vida esportiva é longa. Tô falando.
Olha lá, tá vendo? Tá aí, ó, as mensagens. Abraço pra vocês. No placar, nesse momento, temos aí 5-6-4, né? Mathieu Guéguenot no saque. Francês, diretamente de Ilha Reunião. É... 5-6 agora, Fabrício Neis nos... ponto a ponto, hein? É o tal do nunca saberemos, ponto, né? Eu também pegaria essa bola, Guéguenot, mas... não sei se estava fora, hein, Evandro? Ponto a ponto. Tem jeito, não. Silêncio total na quadra central, play. Lobby, lobby, lobby. Boa, o que é isso, Thaíri Garayal? Onde você tirou esse toque? Não, chama no replay, chama no replay. Chama no replay que aonde que ele tirou esse toque? Olha o que faz o francês. O Fabrício estava lá atrás. Ele deu um toque maroto, rodadinho. Inteligente, inteligente demais. Demais, demais. Olha só aonde ele tirou essa bola. Ó. Que é isso, hein? Belo golpe. 5-7. Fica na rede, 5-8, e quando tem o placar de 8-5, aí a gente tem que falar para vocês que ou teremos o sexto ponto, ou teremos o nono ponto, e o nono ponto no Super Tie Break significa Match Point, Janaruca. É, Evandro Rufino, será que ele vem? Vamos ver, ou vem o sexto ponto, ou vem o nono ponto. Em instantes, saberemos. Nicolas Gianotti aí na tela do play, acompanhando esse final de jogo, junto com a Juliá, sua namorada, esposa. Axel ali, com a toalha da Dalf solar, protegendo do frio também. Bom saque, bom saque, bom saque, bom saque, bom saque no Thaíri Garay. E ele veio, meus amigos. E o nono ponto no Super Tie Break significa Match Point! Boa bola, salva o Match Point, salva o Match Point! Seis. 6-9 nesse momento. 6-9. Concentração do Schmidt. Match point contra. Play. É, meus amigos, coloca pra baixo, coloca pra baixo, Mathieu Guéguenot. E é o famoso acabou, acabou, acabou. Vitória de Thaíri Garay e Mathieu Guéguenot. Superam a dupla brasileira Daniel Schmidt e Fabrício Neis. E seguem na competição para a fase de oitavas de final. Que belo jogo, hein? Que belo jogo aí dos brasileiros aí. Realmente venceram o segundo set, mas no Super Tie Break acabou aí se dando melhor aí a dupla francesa e avançam na competição. Dupla cabeça de chave, Mathieu Guéguenot e Thaíri Garay. Realmente era uma primeira rodada duríssima para os quatro atletas, né? Os quatro atletas tinham aí a oportunidade de sair, as duas duplas, né? Tinha a oportunidade de sair com a vitória, mas acabou saindo os franceses aí. Mas um bom jogo, um bom espetáculo para todos que acompanharam. Bom, o Janaruca já está preparado ali nesse momento e a gente já vai chamar ela para entrevista ali, para vocês ouvir um pouquinho aí da dupla francesa. Jana tá ok ali? Então é isso aí. Bora que bora, é com você, Janaruca! É
isso aí, Evandro Rufino, Wiwi, estou com eles estão comigo e avançaram para as oitavas de final aqui no ITF Sand Series Super Tour Valinhos 2023, o último Sand Series do ano. Essa dupla aí que está estreando a 1,80 praticamente, né? Vocês já tiveram um passado aí a 1,70, se deram muito bem, mas agora com a rede mais alta, um novo momento, até do beach tênis é um novo momento, né? Mas o Sand Series de Valinhos marcando um novo momento para você, né? Essa nova transformação, e no ano passado foi bem no torneio que você separou de André Baran, né? O sequencial. Não, sim, é um prazer jogar de novo com o Mathieu, depois de muito tempo. A gente se conhece muito bem, mas ainda precisa ajustar um pouco na quadra nosso jogo junto. E acho que hoje jogamos muito bem, mas por sequência. Poderia ser um jogo mais fácil e a gente queria fazer um jogo um pouco mais difícil, pena. É bom, a gente gosta que a audiência sobe com o Super Tie Break, mas vocês tiveram boas oportunidades para concluir os games em 40-15, 40-0, acabaram levando para 40 iguais, tivemos 12 40 iguais, então mostra aí, mostra como foi a partida, e é isso, suas palavras aí sobre essa partida, seu novo momento, novo patrocinador, parceiro renovado também, Mathieu Guéguenot, agora em português, vai. Ah, sim, eu troquei tudo agora, eu troquei de sponsor, de parceiro, tudo, então espero que vai ser melhor assim. Sim, o jogo foi muito difícil, iniciamos bem o primeiro set, depois no segundo temos muitas oportunidades para acabar o jogo, sobre o serviço de Neil, sobre o serviço de Schmidt, em meu serviço. Então, sim, eu não tenho muita sinergia hoje, não sei porquê, mas tudo bom, ganhamos, é o mais importante, foco para amanhã. Mas é isso mesmo, né? Apesar das dificuldades, conseguir sair com a vitória, né? Vocês, mesmo nas dificuldades, não baixaram a guarda. Certo, Theo Irigaray? Faz tempo que não tem entrevista, né? É, por isso. Queria muito fazer entrevista com você. Tava com saudade disso. Então, só por isso, dei tudo na quadra hoje. Então tá bom. Tem alguma aposta para os seus amigos franceses, Paul Gotarda e Maxime Moretot, contra Baran e Capelletti? Sim, eles vão jogar depois, eu acho que vai ser 6-1, 6-2 para eles, seguro. Seguro que sim. Então vamos lá assinar pela primeira vez juntos a câmera do Play BT. Mathieu Guéguenot, Theo Irigaray. Theo, falou brá. Brá. É isso. Eles estão nas oitavas de final. A gente volta daqui a pouquinho, na sequência, daqui 15 minutinhos, estaremos ao vivo com o jogo de Flavinho Arouca e Ayrton Rodrigues enfrentando Gabriel Santos e Nathan Porte. Fogo no parquinho. Continua por aqui, Evandro Rufino. Bora que bora. Daqui a pouco a gente volta. Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Transmissão do Sand Series Valinhos no CT Lucas Souza, na quadra, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Nox, Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, TOS, TOF, Ocean Air, Zuma, Dalf. E o Play BT tem o apoio de Squad, BT4U e Workaholic Chris.